Ui, papai. Trairão na Brava 77, olha. Ai, me ajuda aqui, Felipe. Corre, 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 sério. Enfiou na minha mão. Enfiou na minha mão. Glória a Jesus. Tá mordendo. Tá, as pernas tá mordendo. Sim, é calça. Mas não se mordeu tua perna, não. É. O tamanho do bicho. Peraí. Cadê esse enfio? Deixa eu ver aqui. Cadê o alicate? Não, precisa cortar não. O alicate de cortar tá... Não, não. O alicate de cortar não tá aqui não. Cara, é doido. Vai botar logo a comida pra dentro desse jeito aí. Eu boto nada. Puxa, o camarão ainda reparar aqui. Galera, deu certo não, tá sendo filmado aí, ó. Pegou, foi tudo ali, a porrada, a bicha veio de onde mantém atrás da isca da Bravinha. Brava pega tudo, pega até mão, ó. Mas aí é só cortar. Se tu conseguir cortar aqui só esse biquinho, untar a bicha que ela sai rasgando, você volta e volta ela puxando, que ela vai voltar normal. Como é que eu tenho isso aqui, ó? Se tanto cortar aqui, que nem eu tô dizendo aqui a você, ó, você não se furar mais ainda. Se você conseguir cortar esse aqui, aí depois você vem puxando ele devagarzinho, aí você tora esse bico aí. Você torando o biquinho da... Deixa eu ver se torou. Aí, peraí, deixa eu ver se torou. Se você conseguir torar a farpinha... Agora é tá. Pegou fora. Saiu? Será não? Irmão, corta com um alicate bem fininho. Eu tenho um alicate de corte na outra boca. De cortar mesmo. Aqui. Porque tu tá nervoso, mas. Não, tô bem demais, mano.